gente citar o Rio de Janeiro como exemplo. Deve achar que é Mato Grosso. Não, não, é o Rio de Janeiro mesmo. Onde está todo mundo preso. É. Ah, no, do, no Rio não estão. Não, mas, sim, aliás, tem... nós prendemos, tem gente que solta. Veja, veja o caso. Solta cumprindo a Constituição. Quem gosta de prender? Vossa Excelência, quando chegou aqui, soltou Zé Dirceu. Porque recebeu o indulto do presidente da República. Não, não, não. Vossa Excelência dizia, Vossa Excelência julgou os embargos infringentes. Absolutamente, é mentira. Vossa Excelência dizia que é mentira. Aliás, Vossa Excelência Vossa... normalmente não trabalha com a verdade. Então, gostaria de dizer que José Dirceu foi solto. Não, não. Por indulto da presidente da República. Vossa não, e Vossa Excelência está fazendo um comício que não tem nada que ver com extinção de Tribunal de Contas do Ceará. Sim, tem sim. Vossa Excelência está queixoso porque perdeu o caso dos precatórios e está ocupando o tempo do plenário com um assunto que não é pertinente para destilar esse ódio constante que Vossa Excelência tem e agora o dirige contra o Rio. Vossa Excelência devia ouvir a última música do Chico Buarque. A raiva é filha do medo e mãe da covardia. Vossa Excelência fica destilando ódio o tempo inteiro. Não julga, não fala coisas racionais, articuladas. Sempre fala coisa contra alguém, está sempre com ódio de alguém, está sempre com raiva de alguém. Ministro, um argumento, eu pediria que a gente o mérito voltasse, do argumento. Voltasse mas ao julgamento do caso, voltar, por favor. Só queria lembrar que os embargos infringentes do Zé Dirceu foram decididos aqui. Ministro, se pudesse voltar ao caso do Tribunal de Contas, este é o caso em julgamento. E se dizia que o Mensalão era um caso fora da curva. Zé Dirceu permaneceu preso sob minha jurisdição, inclusive revoguei a prisão domiciliar porque achei impróprio e concedi a ele indulto com base no decreto aprovado pela Presidente da República, porque ninguém é melhor nem pior do que ninguém. E, portanto, apliquei a ele a lei que vale para todo mundo. Quem decidiu foi o Supremo, aliás, não fui eu, porque o Supremo tem 11 ministros. E, portanto, a maioria entendeu que não havia o crime. E depois ele cumpriu a pena e só foi solto por indulto e, mesmo assim, permaneceu preso porque estava preso por determinação na 13ª Vara Criminal de Curitiba. E agora só está solto porque a segunda turma determinou que ele fosse solto. Portanto, não transfira para mim esta parceria que Vossa Excelência tem com a leniência em relação à criminalidade do colarinho branco. Imagine. Ministro, eu peço por gentileza, estamos no plenário de um Supremo Tribunal e eu gostaria que vamos voltar, por favor. Presidente. A decisão do foro privilegiado foi uma decisão simbolicamente importante e concretamente importante. Simbolicamente porque a percepção da sociedade era extremamente crítica e porque numa república você não deve ter tratamentos privilegiados a menos que eles se justifiquem de uma maneira muito particular. E do ponto de vista concreto, eu acho que se tirou do colo do Supremo uma competência que só trazia consequências negativas. Trazia uma consequência da politização, trazia a consequência de ele não conseguir desempenhar a tempo e a hora e bem esse papel, portanto os processos demoravam muito e muitos casos prescreviam e nenhuma corte constitucional no mundo tem a função de atuar como tribunal criminal de primeiro grau. Evidentemente você tendo 500 ações, 500 processos envolvendo parlamentares sobretudo, você cria uma desnecessária e tensa relação com um outro poder. De modo que eu acho que a restrição, a interpretação restritiva do foro foi positiva. Houve uma crítica de que nós deveríamos ter estendido nesta decisão para todas as categorias. E aqui é preciso uma explicação técnica que é bastante razoável. O foro foi decidido pelo Supremo numa ação penal específica em que alguém que tinha... foi denunciado por ter praticado um delito quando era candidato a prefeito, depois virou prefeito, mudou a competência, depois foi ser suplente de deputado, aí passou do Tribunal de Justiça para o Supremo, depois deixou de ser suplente e passou a ser cidadão comum, passou para o primeiro grau, depois ele reassumiu como suplente, voltou para o Supremo, depois ele foi eleito prefeito, aí ia baixar para o Tribunal de Justiça. Quer dizer, era a prova cabal da disfuncionalidade do sistema. Então, o Supremo decidiu este caso para afirmar a tese de que, no caso de parlamentar, você exige que o fato tenha sido praticado no cargo e em razão do cargo.
Agora, o princípio subjacente a esta decisão, eu acho que vale para todo mundo. Agora, não é papel do Supremo criar, em tese, num caso concreto que envolvia prefeito que virou parlamentar, uma regra que valha para conselheiro de tribunal de contas ou para juiz ou para membro do Ministério Público. Eu acho que tem que chegar um caso pertinente a essas categorias e acho que a gente deve aplicar o mesmo princípio. É claro que pode ter alguma situação que você precise fazer uma distinção, um distinguishing, mas o princípio geral tem que ser o mesmo. Eu queria agradecer em primeiro lugar aos organizadores do fórum pela a honra do convite e por terem feito presidente de honra, e eu gosto de registrar, homenagem boa é assim em vida, quando a gente pode contar para os amigos, dividir com a família, tentar impressionar. Eu gosto de brincar a própria mulher, mas quem é do ramo sabe que essa é uma tarefa quase impossível. Porém, esses 30 anos da Constituição brasileira trazem um conjunto de reflexões e eu verdadeiramente agradeço a oportunidade. Eu até estou ministro do Supremo, mas a minha vida é a pensar o Brasil, e um evento como esse me dá a oportunidade de revisitar e repensar as minhas próprias ideias e também o privilégio de conviver com pessoas brilhantes e notáveis que vão estar aqui fazendo a sua própria apresentação. Nós todos sabemos que o Brasil vive um momento muito difícil. Eu mesmo achava que na minha vida nós não voltaríamos a viver algumas das situações pelas quais temos passado. Não apenas as dificuldades e os traumas trazidos pelo impeachment, como todos sabemos, como também essa tempestade ética, política e econômica que tem acometido o Brasil. Mas eu devo dizer que há essa onda de negatividade que, de certa forma, se disseminou pelo Brasil, ela não me pegou. Eu acho que nós estamos vivendo um momento muito especial no Brasil. Eu acho que nós estamos vivendo, na verdade, um momento de refundação, um momento de destruição criativa de uma velha ordem, de uma velha ordem de apropriação privada do espaço público e de a condução do país por um conjunto de elites e extrativistas que têm limitado o nosso futuro. O que há de grande novidade no Brasil, novidade positiva, eu penso, é uma imensa demanda por parte da sociedade, por integridade, por idealismo, por patriotismo. E sou totalmente convencido que esta é a energia que muda paradigmas. Esta é a energia que empurra a história. Portanto, eu acho que nós finalmente estamos na véspera desse futuro sempre adiado que nós estamos vivendo. Há uma frase relativamente batida do Antônio Gramsci, em que ele dizia: o velho está morrendo e o novo ainda não nasceu. Porém, há um complemento nessa frase do Gramsci que geralmente as pessoas não mencionam, quando ele fala assim: nesse interregno entre a morte do velho e o nascimento do novo, surge uma grande variedade de sintomas mórbidos. Eu acho que nós estamos atravessando esta transição da velha ordem para uma nova ordem em que nós seremos capazes de construir instituições econômicas e políticas verdadeiramente inclusivas. Eu começo, e acho que é muito importante, pela celebração do fato de que a Constituição brasileira já dura há 30 anos. Este não é um evento de pouca relevância em um país da América Latina. E a Constituição de 1988, ela tem sido uma Constituição verdadeiramente normativa. Não foi uma Constituição como as do passado, que eram puramente nominais ou semânticas. Esta foi uma Constituição que, com todas as suas circunstâncias e vicissitudes, conseguiu, em ampla medida, apreender e moldar
o processo político e o processo institucional no Brasil. E eu acho que, apesar de a fotografia do momento atual brasileiro ser devastadora, a história desses 30 anos de Constituição é uma história relativamente boa e que, se nós acertarmos um ou outro ajuste fino, ela caminha para um final feliz. Eu sou convencido de que a história é um caminho que a gente escolhe e não um destino que a gente cumpre. E acho que a Constituição de 1988, com todas as suas circunstâncias, com todo o seu detalhismo, ela, de certa forma, pode ser a bússola que vai nos ajudar a sermos a república que ainda não fomos. Portanto, eu diria sobre o desencanto de uma república que ainda não foi, é com a Constituição de 1988 que nós contamos. E, portanto, a primeira proposição relevante que eu faço nessa nossa conversa é: eu acho que nós não devemos e não podemos desperdiçar o capital político que a Constituição de 88 representa. Eu não sou adepto da ideia de se convocar uma nova constituinte, menos ainda nas condições atuais de polarização do Brasil. A imagem que eu gosto de usar é: eu moro em Brasília atualmente e a minha casa tem um jardim, e no jardim apareceram 4 capivaras. E depois, dias depois, havia 8 capivaras. E pouco tempo depois, 16 capivaras. Eu não sei se alguém já viu uma capivara, mas elas são altamente destrutivas do ambiente, apesar de serem ecologicamente protegidas. E viraram 32 capivaras. E eu comecei a ficar aflito com aquilo, e aí eu perguntei a uma pessoa amiga, que é um brasiliense nato, eu perguntei: qual é o predador? Porque não pode fazer nada contra uma capivara, é crime ambiental inafiançável. E eu perguntei: o que se pode fazer? Qual é o predador das capivaras? O sujeito me disse: onça. Comecei a achar as capivaras charmosas, simpáticas. A gente da vida tem que considerar as alternativas. Portanto, eu não correria o risco de desperdiçar o capital político representado pela Constituição de 1988. Acho que essa é a primeira ideia relevante que eu gostaria de compartilhar. A segunda é: olhando para trás, eu acho que nós precisamos, ao pensar o Brasil para frente, ser capazes de diagnosticar algumas disfunções que, de certa forma, moldaram a formação nacional e, de certa forma, nos atrasaram na história. E eu, portanto, gostaria de destacar 3 dessas disfunções atávicas, que, de certa forma, retardaram o avanço civilizatório no Brasil. A primeira delas, que é relativamente óbvia, é o patrimonialismo. Esta herança da nossa formação ibérica, que nos deixou um legado incapaz de separar com muita clareza o espaço público do espaço privado. Uma tradição em que a fazenda do rei não era separada da fazenda do reino e que, portanto, a gestão pública se confundia com interesses privados. Acho que esta é uma disfunção que nós ainda não superamos inteiramente no Brasil. E ela está na origem de muitos problemas que nós temos. Portanto, nós temos que ter a percepção da dificuldade que ainda hoje enfrentamos de separar o público do privado e, portanto, nós ainda temos no Brasil elites extrativistas que conduzem o país apropriando-se do espaço público para reparti-lo entre si em feudos e em loteamentos. Essa disfunção do patrimonialismo, ela está casada com uma segunda, que é o que eu gosto de chamar de oficialismo. É esta permanente dependência e onipresença do Estado na vida brasileira, em que qualquer projeto existencial, social, econômico e político depende
do Estado, depende de financiamento do BNDES, de financiamento da Caixa Econômica, depende da ajuda do prefeito, do governador, do presidente. Nós criamos uma sociedade que é viciada em Estado. Eu acho que nós temos que expandir a sociedade civil e, de certa forma, reduzir esta dependência em relação ao Estado, em que o Estado se torna mais importante do que a sociedade. Esta presença excessiva do Estado, esse oficialismo, é que gera uma cultura de paternalismo, uma cultura de compadrio, uma cultura de favorecimento e que está por trás, a meu ver, do loteamento de cargos públicos e por trás do fisiologismo. Uma das coisas que mais me impressionaram no Brasil nos últimos anos foi um episódio na transição de um governo para outro relativamente ao Ministério da Saúde. Falava-se da indicação de grandes nomes e cogitou-se do nome de um grande médico para ser ministro da Saúde, um médico com experiência administrativa num grande hospital. E todos ficaram muito felizes que iam ter uma figura de qualidade no Ministério da Saúde. E esse médico disse: ótimo, eu aceito deixar minha prática privada lucrativa e entrar no serviço público. Agora, eu levo a minha equipe para fazer o melhor trabalho que eu posso. E a resposta foi: não, não, não. É só o Ministério. Os cargos são do nosso partido. E, portanto, eles não queriam melhorar efetivamente a saúde. Queriam botar um nome bonito na porta e deixarem as mesmas pessoas de sempre desviando recursos. Esta é a cultura fisiológica e de uma desonestidade institucionalizada que nós precisamos enfrentar, porque esses fatos foram naturalizados no Brasil e as pessoas já acham natural que as coisas se passem dessa forma. E a terceira disfunção atávica que eu acho que nós precisamos enfrentar no Brasil é uma cultura histórica de desigualdade. A igualdade se manifesta hoje em dia num plano formal, as pessoas não devem ser discriminadas na lei, num plano material, o Estado deve ter políticas redistributivistas e no plano do reconhecimento, o Estado deve reconhecer e respeitar as minorias, sejam as minorias religiosas, sejam as minorias em função de orientação sexual. Embora nós tenhamos tido muitos avanços nessa área, nós ainda vivemos um país em que, talvez como fruto da escravidão, há a crença de que existem superiores e inferiores. E como não há direitos para todos, cada um vai em busca do seu próprio privilégio. Então nós criamos uma cultura em que cada um quer a sua imunidade tributária, o seu foro privilegiado, o seu auxílio moradia, o seu carro oficial e a sua prisão especial. Eu acho que muitas gerações brasileiras têm procurado enfrentar esses três grandes problemas: patrimonialismo, oficialismo e uma cultura da desigualdade. Acho que temos feito muitos avanços, mas esses são vícios persistentes e que nós precisamos estar atentos se nós queremos criar uma sociedade verdadeiramente aberta, igualitária e democrática. Eu gostaria ainda, ao falar de 30 anos da Constituição, de enfatizar algumas conquistas muito importantes que nós obtivemos nesses 30 anos de democracia. A primeira delas, que as novas gerações take for granted, mas é muito importante, é a da estabilidade institucional. Nós temos 30 anos de estabilidade institucional em um país situado na América Latina, em que a tradição era uma tradição de quebra da legalidade constitucional, de ruptura da legalidade constitucional, de desrespeito da legalidade institucional a cada pequeno evento. E nesses últimos 30 anos, apesar de todas as crises, nós conseguimos evitar esses desvios institucionais que sempre marcaram a história da América Latina. Eu sei, e aqui é um ambiente plural com pessoas que têm visões diferentes, que o impeachment foi um trauma, mas é preciso aqui fazer uma distinção entre a dimensão política e a dimensão jurídico-constitucional dessa matéria. E eu falo isso com a maior franqueza, a minha
eu não sou ministro do Supremo, eu estou ministro do Supremo, eu sou um acadêmico que pensa o Brasil com franqueza e abertura. Do ponto de vista político, as pessoas podem ter diferentes visões e eu mesmo tenho a minha visão crítica do que aconteceu, que não posso manifestar. Mas, do ponto de vista jurídico-constitucional, seguiu-se o que estava previsto na Constituição. E, portanto, ruptura neste sentido não houve. Mas a avaliação política que cada um vai fazer é, evidentemente, o exercício da sua liberdade de ser, pensar e criar. Mas eu quero dizer que rupturas no sentido institucional, jurídico-constitucional, não ocorreram no Brasil. E acho que só quem não soube a sombra de ter vivido sob uma ditadura é que não reconhece a luz que é viver num regime democrático. A segunda conquista que me parece importante de ser celebrada e que também não deve ser tratada com desimportância foi a conquista de estabilidade monetária. Quem quer que tenha mais de 40 anos terá vivido as agruras da hiperinflação e os horrores de viver num país que não tinha moeda e que teve sucessivos planos econômicos fracassados, Cruzado 1, Cruzado 2, Bresser, Verão, Collor 1, Collor 2, e a frustração cívica que cada um desses fracassos trazia, até que em algum momento da década de 90, tem alguma coisa errada acontecendo aqui, em que em algum momento da década de 90, se conseguiu domesticar efetivamente a inflação. E há duas observações que acho importantes de fazer em relação a isso. É que a hiperinflação penalizava, sobretudo, os mais pobres, porque os mais ricos se protegiam no mercado financeiro. E quem vivia de salário via o seu poder aquisitivo depreciar-se a cada dia. Essa é a primeira observação. A segunda, a derrota da hiperinflação também trouxe uma certa consciência da importância da responsabilidade fiscal, que é a percepção de que se o Estado gastar mais do que arrecada, haverá uma de duas consequências: ou os juros terão que ser aumentados, ou voltará a inflação e, de novo, a penalização dos pobres. Portanto, a segunda conquista democrática importante, eu acho que foi a da estabilidade monetária. E, em terceiro lugar, nesses 30 anos de democracia, nós tivemos uma das mais expressivas inclusões sociais do mundo. Entre 30 e 40 milhões de pessoas deixaram a linha da pobreza. E, portanto, a importância multipartidária, pluripartidária e patriótica do que é justo não precisa de apropriação de nenhuma instituição, de nenhum partido, de nenhuma organização. É pelo bem do Brasil, é pelo bem das pessoas. Ser progressista é se preocupar com o bem das pessoas. E, portanto, a inclusão social de quase 40 milhões de pessoas foi um fenômeno notável. O Brasil foi o país que, nos últimos 30 anos, na América Latina, teve o maior índice de crescimento do índice de desenvolvimento humano, com expressiva redução da mortalidade infantil e expressivo aumento na expectativa de vida. Nos últimos anos houve reversão de expectativas, mas o saldo é extremamente positivo. Portanto, eu gostaria de destacar, porque considero muito importante, essas três conquistas: estabilidade institucional, estabilidade monetária e inclusão social. Em uma geração, nós derrotamos a ditadura, derrotamos a hiperinflação e obtivemos vitórias muito expressivas em relação à pobreza absoluta. Só para eu acertar, assim, o tempo que foi ajustado comigo era de 45 minutos. Portanto, eu até posso reduzi-lo, mas estou tentando administrar da melhor forma possível. Eu, ainda no capítulo das conquistas positivas, gostaria de lembrar os avanços muito expressivos que nós tivemos em relação aos direitos fundamentais no Brasil. Direitos das mulheres. Poucas áreas na minha vida adulta verificaram tanta evolução quanto foi a evolução
da condição feminina no Brasil nos últimos 30 anos, na luta contra a violência, na luta em favor da sua liberdade sexual e de igualdade no mercado de trabalho. Com muitas intervenções, sejam legislativas, sejam jurisprudenciais. Ainda em matéria de direitos fundamentais, avanços importantíssimos no reconhecimento da desigualdade trazida pelo racismo no Brasil e o papel importante das ações afirmativas no acesso à universidade, no acesso aos cargos públicos, na proteção dos quilombolas e, portanto, a superação de uma ficção equivocada do humanismo racial brasileiro que não existia, o reconhecimento da discriminação, do preconceito e o esforço para enfrentá-lo, também foram conquistas importantes desses 30 anos. Em relação a índios, em que a demarcação das terras indígenas se tornou uma realidade com um impacto na proteção ambiental muito relevante, as proteções próprias dos grupos LGBT, de direito à união homoafetiva reconhecida, ao casamento de pessoas do mesmo sexo, reconhecimento dos direitos dos transgêneros, a mudança do nome social, o SUS fazendo a operação de transgenitalização. Nós tivemos conquistas importantes em matéria de liberdade de expressão. O Brasil era um país extremamente autoritário, extremamente censório, e nós tivemos conquistas relevantes, inclusive uma decisão importante do Supremo, acabando com a exigência de prévia autorização para as biografias. Portanto, eu estou aqui fazendo uma seleção dos bons momentos desses 30 anos, porque a gente na vida deve saber comemorar também as vitórias. A gente tem que empurrar a história com uma certa indignação, mas também tem que saborear o sucesso para não ficar amargo. E, portanto, esses os destaques que eu gostaria de fazer, os destaques positivos desses 30 anos. Há, no entanto, pontos baixos que eu igualmente gostaria de aqui enfatizar. O primeiro deles, e o mais evidente, diz respeito ao sistema político brasileiro, que eu acho que é inevitável fazer uma reflexão nesses 30 anos de Constituição. Todas as pessoas trazem em si o bem e o mal, é da nossa condição humana. O processo civilizatório, ele existe para potencializar o bem e reprimir o mal. O sistema político brasileiro faz exatamente o contrário. Ele reprime o bem e potencializa o mal. Para tornar uma longa história curta, o sistema político envolve o sistema de governo, presidencial ou parlamentar, o sistema eleitoral, proporcional, majoritário ou misto, e o sistema partidário. Nós temos problemas em relação aos três. Pelas circunstâncias de tempo, eu vou me concentrar no sistema eleitoral. O Brasil continua a precisar de uma reforma política capaz de realizar três objetivos importantes: baratear o custo das eleições, aumentar a representatividade democrática e facilitar a governabilidade. Dou um exemplo de cada uma dessas situações. Baratear é indispensável, porque uma eleição para a Câmara dos Deputados custa, num estado da federação que não seja expressivamente grande, entre 5 e 10 milhões de reais. Há muitos membros da classe política aqui que poderão testemunhar isso. 5 a 10 milhões de reais é o custo de uma eleição para deputado. O máximo que um parlamentar pode receber legitimamente ao longo de 4 anos de mandato é R$1.100.000 líquidos. Portanto, a diferença entre o que custa e o que se arrecada é uma das causas relevantes da corrupção existente no Brasil, porque esta diferença precisa ser buscada em algum outro lugar. Portanto, se nós não formos capazes de imaginar um sistema mais barato e um modelo de financiamento que não exija este comprometimento com o financiamento eleitoral, nós vamos continuar a andar em círculos em termos de corrupção. O segundo problema que eu acho que há no sistema eleitoral é a baixa representatividade. Nós adotamos no Brasil um sistema eleitoral que é do voto proporcional em lista aberta. A
parte boa do sistema, talvez a única, é que o eleitor vota em quem ele quer. Bacana. Só que ele elege quem ele não sabe. Porque no sistema, você vota no seu candidato, mas o voto vai para o partido. E, portanto, cada vez que o partido completa o quociente eleitoral, entra um dos candidatos, o mais votado. Só que menos de 10% dos candidatos são eleitos com votação própria. 90% são eleitos pela transferência do voto partidário. Então, no fim do dia, o eleitor não sabe exatamente quem ele elegeu e o candidato não sabe exatamente por quem ele foi eleito. Um não tem de quem cobrar e o outro não tem a quem prestar contas. Portanto, se na próxima eleição eu quiser saber como o meu candidato se comportou em relação à reforma da Previdência, em relação à reforma trabalhista ou a qualquer outro tema, eu não tenho como saber. Porque ninguém sabe exatamente quem é o seu representante no parlamento. Esse é um problema gravíssimo que leva a um descolamento entre a classe política e a sociedade civil. Portanto, eu sou defensor de um sistema que barateie as eleições e facilite a identificação entre o eleitor e o candidato. Acho que a ideia que concilia os interesses mais variados é a de um sistema distrital misto, em que o eleitor tem direito a dois votos, como se pratica na Alemanha. Um voto no seu distrito e, portanto, cada partido lança um candidato no distrito e o eleitor escolhe ele, e um segundo voto no partido. Um voto que pode ser em lista, porque a lista também facilita o barateamento e propósitos democráticos, inclusive de você colocar na lista políticos tradicionais, professores, pessoas representativas da sociedade e, com isso, aprofundar e diversificar o debate no próprio parlamento. Portanto, a reforma política é uma agenda inacabada no Brasil e acho que se nós não enfrentarmos este problema, nós continuaremos a conviver com um baixo índice de representatividade política e com um custo das eleições que tem sido um foco importante de corrupção. Por falar nesse assunto, e vou falar muito brevemente, o segundo problema grave desses 30 anos de democracia é uma corrupção sistêmica que aflorou mais recentemente, que nós fomos capazes de perceber e temos tido a coragem de não mais varrer para debaixo do tapete. Eu não queria alongar o tópico sobre corrupção, há coisas mais interessantes para nós falarmos, mas eu gostaria de sintetizar as minhas próprias reflexões e talvez a minha própria experiência nessa matéria no Brasil dos últimos anos. A corrupção no Brasil não foi, como nós hoje bem sabemos, produto de um conjunto de falhas individuais ou de pequenas fraquezas humanas. Foi uma corrupção endêmica e sistêmica com um índice de contágio muito impressionante que envolveu empresas estatais, empresas privadas, fundos de pensão, agentes públicos, agentes privados, membros do executivo, membros do legislativo e, portanto, é impossível não se surpreender com o que aconteceu no Brasil. Criaram-se esquemas profissionais de arrecadação e de distribuição de dinheiros. A minha avaliação é de que o que houve no Brasil, e não foi fenômeno de um governo, nem é fenômeno de uma geração, é um processo acumulativo que vem de longe. Mas o que há no Brasil é um pacto oligárquico, celebrado entre parte da classe política, parte da classe empresarial e parte da burocracia estatal para saque do Estado brasileiro, para desvio de dinheiros públicos para objetivos e fins privados. O Estado brasileiro, em ampla medida, foi apropriado privadamente para atender interesses privados. O que há de novidade no Brasil é uma imensa e importantíssima reação da sociedade e da sociedade civil contra esse modo natural de se fazer política e de se fazer negócios, em que funcionava mais ou menos assim.
o agente público relevante, o agente público relevante indicava o diretor da empresa estatal com metas de desvio de recursos. O dirigente da empresa estatal contratava em licitação fraudada a empresa que ia ser parte no esquema. A empresa contratada superfaturava o contrato administrativo para gerar o excedente de recursos, que então ia ser distribuído para o agente público relevante e quem quer que ele indicasse. Isso não foi um esquema que se descobriu isolado. Este era, em ampla medida, ainda é, o modo natural de se fazer política e de se fazerem negócios no Brasil. E é o enfrentamento dessa estrutura arraigada com muita profundidade que a sociedade brasileira está travando neste exato momento. A reação é imensa, porque existem os que não querem ser punidos porque sempre se supuseram imunes e impunes, e eu até consigo entender porque é da natureza humana não querer ser punido, mas há um lote pior no Brasil de hoje, e um lote muito renitente, que é o dos que não querem ficar honestos nem daqui para frente, e que gostariam de manter tudo como sempre foi. E, portanto, há uma tensão hoje no Brasil entre uma velha ordem, um velho modo de fazer política, e uma nova ordem que quer nascer, com esta demanda por integridade a que eu me referia mais cedo hoje. Mas a verdade é que o Brasil já mudou por aquela demanda de integridade a que eu me referia, porque a sociedade deixou de aceitar o inaceitável, e quem observar, todas as grandes empresas agora desenvolveram uma nova atividade importante, que é de compliance. Não tinha nem exatamente uma palavra em português para o cumprimento adequado da lei e das obrigações, mas este sentimento de integridade passou a ser um business hoje no Brasil, com o desenvolvimento do setor de compliance, que não é só cumprir a lei, é também você elevar o patamar ético da sociedade. E, portanto, é você não discriminar racialmente, é você combater o assédio sexual, é você assegurar que homens e mulheres tenham remuneração equivalente. Portanto, há uma onda positiva de elevação do patamar ético no Brasil. Eu gosto de exemplificar, o trem já saiu da estação e não volta mais. Essa é a parte boa. A gente não tem certeza ainda quando ele vai chegar. E às vezes eu tenho a sensação que é empurrar uma locomotiva ladeira acima. Porém, há cada vez mais gente disposta a empurrar a locomotiva. E por isso eu sou convencido que nós chegaremos na estação brevemente. Eu, de novo, vou abreviar, mas nós precisamos enfrentar também deficiências no funcionamento das instituições. Nós temos muitos problemas em toda parte, e uma certa dificuldade de encarar realisticamente as dificuldades de fazer diagnósticos próprios. Vou citar três exemplos. Começo pela minha instituição, o Supremo Tribunal Federal, que tem uma dificuldade imensa de administrar com realismo e pragmatismo uma quantidade imensa de processos. Mais de 100 mil processos. Cortes constitucionais têm que julgar 100, 200, 300 processos por ano. Nós recebemos 80, 70, 100 mil. Há muitas fórmulas para lidar com esse problema, mas sempre se vai adiando a solução. Portanto, há um problema na justiça brasileira de hiperjudicialização, há um problema no Supremo Tribunal Federal, é preciso que haja filtros adequados e que as pessoas se convençam de que, devido ao processo legal, se realiza em 2 graus de jurisdição e que só pode chegar aos tribunais superiores aquilo que verdadeiramente seja importante e selecionado adequadamente. Uma outra instituição que apresenta problemas no Brasil que nós temos que enfrentar é a universidade pública. Ela custa caro e dá um baixo retorno para a sociedade, mas há um problema maior. O Estado brasileiro não tem dinheiro suficiente para bancar uma universidade pública.
O Estado brasileiro não tem dinheiro suficiente para bancar uma universidade pública com a qualidade que o país precisa. E, portanto, o Estado precisa dar todo o dinheiro que tem, e a universidade pode continuar a ser pública, mas ela precisa, a universidade, ser capaz de autossustentabilidade. Ela tem que ser capaz de ter interlocução com a sociedade, vender projetos para a sociedade, prestar serviços à sociedade, conquistar contribuição dos ex-alunos e obter filantropia já ricos suficientes no Brasil para que nós tenhamos filantropia. Os ricos brasileiros dão dinheiro para Harvard e para Yale, não dão para a universidade pública brasileira. Há um preconceito que nós precisamos superar. As pessoas se acostumaram com coisas que não funcionam e ficaram viciadas em fracasso. Nós precisamos curar essa pessoa e precisamos também, abrir a cabeça. Dinheiro para pagar a bolsa do estudante cotista para ir fazer um intercâmbio fora é dinheiro útil e, portanto, nós precisamos encontrar mecanismos alternativos de funcionamento. Para ser claro e preciso, deu 35 minutos, eu vou mais 3 minutos e vou concluir. A universidade pública é muito importante, o Estado deve dar todo o dinheiro que pode para a universidade pública. O Estado, no entanto, tem outras obrigações, sobretudo com o ensino básico. Não tem dinheiro suficiente e a universidade tem que ser capaz também de arrecadar legitimamente recursos. Não é privatização, é arrecadar dinheiro para fazer a vida do país melhor, a vida dos estudantes melhor, para dar bolsa para as pessoas poderem desfrutar melhor o seu próprio caminho. Eu vou caminhar para o fim, eu só vou fazer um último capítulo sobre educação. Quando você organiza uma apresentação, ainda mais sobre 30 anos, eu organizei em tópicos e dividi pelos meus 45 minutos. Desde os 15 minutos, eles estão dizendo que eu só tenho 10, então é muito difícil de você reestruturar uma apresentação em que eu queria cobrir uma distância importante e de uma forma totalmente plural. Uma das coisas importantes que nós conquistamos no Brasil foi o pluralismo, a percepção. E essa é uma ideia que eu gostaria de compartilhar antes de encerrar, porque considero muito importante. Um país democrático pode ter um projeto liberal de poder, pode ter um projeto conservador de poder, pode ter um projeto progressista de poder. A democracia comporta todos. Só não pode ter um projeto de poder que não seja honesto. Nós precisamos criar uma cultura de honestidade, de integridade, porque este é o patamar mínimo que une a todas as pessoas. Fora isso, a vida é um debate de ideias, é um debate plural. E, portanto, tem lugar para todo mundo, tem lugar para todos os projetos. Acho que este é um fato que a experiência democrática brasileira nos ajudou nesses últimos anos. Mas eu gostaria, quando eu falei da universidade e da quantidade do dinheiro que o Estado tem, dinheiro é finito. Responsabilidade fiscal é uma premissa econômica. Portanto, a gente tem que administrar a quantidade de dinheiro. Quem tem 100... Se você dedica 10 à atividade tal, você não está dedicando 10 à outra atividade. Para tudo há um custo de oportunidade. A grande prioridade no Brasil deve ser a educação básica. Não há como fugir desse lugar comum. Nós temos resultados muito ruins no exame de PISA. Nós temos só 59% dos jovens completando o ensino médio. Nós não estamos preparados para a quarta revolução industrial. Portanto, nós precisamos, eu penso, de um grande programa suprapartidário e patriótico que coloque a educação como prioridade. E hoje em dia, mas prioridade de verdade, não um slogan. E, portanto, já algumas percepções muito claras em matéria de educação.
A primeira é a importância da educação de 0 a 3 anos. Hoje em dia, todas as pesquisas documentam que este é o grande momento na vida de uma pessoa, de uma criança. É quando o cérebro está em formação. E, portanto, num país que tem a quantidade de pobreza e de lares desfeitos como o Brasil, é a escola de 0 a 3 anos que vai ter capacidade de dar nutrição, respeito, valores e capacidades cognitivas. E se nós conseguirmos enfrentar este problema, você atenua outros dois graves problemas da educação brasileira, que é a não alfabetização na idade certa e, portanto, o desencontro entre idade e série, e mais à frente, a evasão escolar no ensino médio, que leva a uma grande quantidade de jovens que não trabalham e nem estudam. Eu vou ter que terminar. Eu não poderia dizer para a jovem simpática de vermelho que fica brandindo o número a dificuldade que é você estabelecer um tempo e ficar mudando a cada minuto, mesmo para oradores experientes. Isso vale para o seminário do ano que vem. Eu gostaria de terminar dizendo três coisas que considero importantes. A primeira: o Brasil só começou verdadeiramente em 1808, com a vinda da família real, fugindo de uma Europa à mercê de Napoleão. Antes disso, os portos eram fechados e, portanto, não havia comércio exterior. Era proibida a existência de manufaturas no Brasil. Era proibida a construção de estradas. Um terço da população era de escravos e não havia escolas. 98% da população era analfabeta. Esta era a infraestrutura do Brasil há 210 anos atrás. A superestrutura, nós não éramos herdeiros da tradição anglo-saxã que tinha a Magna Carta desde 1215. Éramos herdeiros da tradição do último, queridos como são nossos irmãos portugueses, último país da Europa a acabar com a Inquisição. Último país da Europa a acabar com o tráfico negreiro. Último país da Europa a acabar com o absolutismo. Pois com essa infraestrutura e com essa superestrutura, em 210 anos, nós nos tornamos uma das maiores democracias de massas do mundo e uma das 10 maiores economias do mundo. O Brasil foi provavelmente o maior sucesso do século XX. E nessa geração, na nossa geração, como eu disse, nós derrotamos a ditadura, a hiperinflação e tivemos vitórias importantes sobre a pobreza extrema. Nada é impossível. Nada é impossível. Nem a derrota para reduzir a corrupção a padrões aceitáveis e criar um novo país sobre um novo patamar ético e sobre tanto na ética pública quanto na ética privada. Portanto, este é, como eu tenho procurado dizer, um momento de refundação. O Brasil é uma das alternativas mais interessantes que o mundo tem, multicultural, multirracial, com leveza de ser, com alegria de viver. Se nós fizermos alguns ajustes, nós podemos ser e dar uma contribuição muito relevante para a causa da humanidade. E eu concluo com uma frase que eu ouvi de um estudante que me saudou há algum tempo atrás numa universidade federal pública de qualidade, em que ele disse: ministro, eu não quero viver em outro país, eu quero viver em outro Brasil. E eu também. Muito obrigado.